O Brasil comemora recorde de exportações ao longo de 2021. Foram 260 bilhões de dólares, o maior valor dos últimos 10 anos, com destaque para o agronegócio e para o setor de defesa e segurança. O ano nem acabou e em 2021, o Brasil já superou os valores da exportação registrados no ano passado. Até o começo de dezembro, foram exportados 260 bilhões de dólares. É a mais alta cifra dos últimos 10 anos. 2011 foi o ano que mais se aproximou deste valor, tendo exportado 253 bilhões. O estado de São Paulo foi responsável por 20% das exportações registradas no país este ano, vendendo mais de 51 bilhões de dólares. A China continua a ser o parceiro comercial mais importante e lidera no ranking de países que compram do Brasil. Foram mais de 82 bilhões. O agronegócio é o setor que mais exporta no Brasil e representa mais de 43% de tudo que o país vendeu para o exterior ao longo de 2021. Foram mais de 110 bilhões de dólares, segundo o Ministério da Agricultura e Pecuária. Os produtos de maior destaque são os do complexo da soja, que pesam em 41% da balança. O Brasil consegue produzir uma soja com um teor de proteína bastante elevado. O mundo quer esse teor de proteína elevado, o mundo quer a soja brasileira. Isso, com certeza, nós temos agricultores capacitados, terras férteis, e nós conseguimos produzir uma soja com bastante sustentabilidade aqui no nosso país. O presidente da ProSoja Paraná destaca que o bom resultado no setor foi conquistado apesar de várias dificuldades ao longo do ano. O ano de 2021 para a sojicultura, não só para a sojicultura, mas para todo o agro brasileiro, foi muito desafiador. Primeiro, uma elevação de custo bastante alto. Fertilizantes é um exemplo disso. Algumas fontes de cloreto no mundo deixaram de produzir isso. Elevou-se bastante o custo dos fertilizantes. Consequentemente, o frete marítimo também subiu bastante devido à pandemia. E o preço dos defensivos agrícolas, né? Muitas empresas falando que ia ter falta de defensivos, isso eleva os custos. Isso atrasou também a chegada desses defensivos no campo. Isso proporcionou um atraso no plantio. Em alguns estados, como no Paraná, houve um atraso devido ao fator climático e agora, novamente, com uma seca histórica no Paraná. E algum na região norte, principalmente, o excesso de chuvas. Então, um ano bastante desafiador para o agronegócio brasileiro. Depois da soja, a carne é o produto mais exportado pelo Brasil no agronegócio. Segundo o Ministério da Agricultura, Mato Grosso e São Paulo lideram o ranking de estados produtores. E também no agro, a China é o país que mais compra do Brasil. Ao longo do ano, o país comprou 3,8 bilhões de dólares apenas em carnes. Segundo a Confederação Nacional da Agricultura e Pecuária, o Brasil é o principal vendedor de carne para a China. E o consumo de carne brasileira naquele país tende a aumentar. Se a gente pegar, por exemplo, de 2015 até 2020, a participação da China nas nossas exportações de carne bovina cresceu de 10% para 50%. Isso é um crescimento muito grande. Então, a China acabou puxando o aumento também da nossa produção. Hoje, nós somos o principal fornecedor de carne bovina para a China. A gente tem uma participação de cerca de 40%. Então, a gente também é relevante para a China, mas a China é muito mais relevante para nós. Recentemente, o presidente Jair Bolsonaro celebrou o resultado das exportações junto a apoiadores na saída do Palácio da Alvorada. A balança comercial nossa está muito positiva. Sim, eu trabalho com o mundo todo. O país também comemora o avanço nas exportações no setor de defesa e segurança. Em novembro, houve um recorde histórico, segundo o Ministério da Defesa, 1,5 bilhão de dólares em exportações. E a expectativa é de fechar o ano com a soma de 2 bilhões de dólares. O setor nacional de defesa possui 146 empresas cadastradas e produz aeronaves, embarcações, ferramentas de proteção de dados, radares, armamentos e outros itens de alta tecnologia. Nos últimos anos, o setor tem alcançado resultados importantes, com reflexos positivos na geração de emprego e renda, na atração de investimentos externos e no desenvolvimento de produtos e serviços de elevado conteúdo tecnológico.
Para o governo federal, o fortalecimento da indústria de defesa é uma prioridade, prevista na política e na Estratégia Nacional de Defesa, e um importante instrumento para contribuir com a recuperação econômica nesse período de pós-pandemia. Por isso, temos atuado com o objetivo de derrubar barreiras, aperfeiçoar o marco regulatório do setor e inovar as soluções que ampliem o financiamento e as garantias aos investidores. Também faz parte do esforço do governo federal o fortalecimento da chamada Tríplice Hélice, que congrega as ações envolvendo a academia, o Estado e a iniciativa privada. Os dados recentes do setor demonstram que estamos no caminho certo. No último mês de novembro, a indústria brasileira bateu recorde de exportações, atingindo a marca de US$ 1 bilhão na comercialização de materiais e produtos para o exterior. Estima-se que atingiremos a marca de US$ 2 bilhões até o final deste ano. O segmento de defesa e segurança gera atualmente 2,9 milhões de empregos, com importante efeito multiplicador na economia.